Olá, boa noite no ar. O repórter NBR com as notícias do governo federal. Mais um trecho da obra de duplicação da rodovia BR 101 foi entregue para a população. A estrada liga Maceió a Recife. Agora já são quatro capitais no Nordeste interligadas em via duplicada: Natal, João Pessoa, Recife e Maceió. O empreendimento traz segurança aos motoristas e melhora o escoamento da produção agroindustrial da região. A entrega deste trecho na BR-101, agora as capitais Maceió e Recife ficam interligadas em pista duplicada. No total foram investidos nessa área 300 milhões de reais. As obras incluem a duplicação da pista e a requalificação do pavimento. A BR-101 é a principal via de interligação do Nordeste brasileiro e fundamental para o turismo e para o escoamento da produção agroindustrial de açúcar e álcool da região com a entrega deste trecho da obra entre Rio Largo e a cidade de Joaquim Gomes a rodovia chega a 156 quilômetros de pista dupla no estado a BR 71 é uma rodovia de 1.400 quilômetros né, que nasce lá no Rio Grande do Norte e vai até Feira de Santana na Bahia é, a sua duplicação estava paralisada quando nós assumimos o Ministério dos Transportes retomamos nove lotes o último lote de Pernambuco, né, três lotes aqui em Alagoas, dois lotes em Sergipe e quatro na Bahia. José mora na região e estava há anos desempregado. A obra como conta foi uma oportunidade para ele e muitos moradores arrumarem um emprego. Pessoas que estavam desempregadas, igual a mim, pessoas que precisavam desse emprego, precisavam trabalhar. Então abriu, abriu uma porta para muita gente. Quem também está orgulhoso com o trabalho realizado na obra é este operador de máquinas. Vai ficar na história, viu? Eu vou passar com meus filhos aí, vou dizer, olha meu filho, trabalhando nessa obra aqui, foi seu pai que construiu aí, mas o, o resto da galera que estava com ele, olha aí, tudo bonito aí. Com a obra de duplicação, a ideia é melhorar a segurança para o condutor e trazer mais economia para o transporte rodoviário. Antes era uma pista estreita, a gente perdia muito tempo para fazer ultrapassagens, ultrapassagem, os caminhões. Então, hoje, como ela é uma pista duplicada, uma pista nova, tá? tem sinalização. E aí, melhorou bastante para a gente que trafega constantemente, né? vem praticamente na estrada o dia todo. Anda com mais, mais confiança, né? Em caso de, se a gente precisar ultrapassar outro veículo, também com mais confiança. E com certeza. Com certeza a duplicação facilita bastante e ajuda bastante. Bastante acidente, colisão de frente tinha bastante. Como a pista passava beirando a cidade ali, tinha muita criança, muita curva, muito perigoso. Aí os carros tinha bastante colisão de frente. A duplicação da BR-101 está entre os 218 projetos do programa do governo federal. Agora é avançar no Estado. Lançado em 2017, o programa propõe mais investimento e desenvolvimento em vários setores do país. Uma determinação do presidente Temer foi retomar as obras paralisadas. E creio que aqui é um exemplo muito gritante desta política que adotamos para não só recuperar o investimento já feito, como também evitar que se gastasse muito mais em obras que, por terem ficado paralisadas, geram despesas desnecessárias. A Receita Federal informou que até às 17 horas de hoje, mais de 5 milhões e 500 mil declarações do imposto de renda já haviam sido entregues. De acordo com o governo, a expectativa é de que 28 milhões e 800 mil contribuintes prestem contas com a Receita Federal. O prazo de entrega da declaração vai até 30 de abril. A Receita alerta que os contribuintes que perderem o prazo estarão sujeitos ao pagamento de multa mínima de R$ 165,74 e máxima de 20%. Do imposto devido. Para diminuir o custo do cartão de débito para o comércio, o Banco Central diminuiu as taxas cobradas dos lojistas pelas operadoras de cartões. O objetivo é que essa redução nos valores seja repassada ao consumidor e, com isso, o uso do cartão de débito seja incentivado. A tecnologia muda o hábito das pessoas, até na hora de fazer compras. No lugar do dinheiro de papel, o consumidor usa cada vez mais o dinheiro de plástico. O cartão é um dinheiro hoje em dia, né? Então ele nunca está com dinheiro na mão. Ele está sempre com débito ou com crédito. Agora, esta tendência do mercado passa a ter uma nova regulamentação. O Banco Central vai limitar as taxas cobradas dos lojistas pelas operadoras de cartões de débito, que é uma modalidade de compra à vista. Quando o consumidor compra no débito, a empresa que presta o serviço cobra uma taxa do banco, que repassa este custo ao lojista. A cada operação, a tarifa varia de 0,82% a 1,12% do valor do produto. A partir de 1 de outubro, esta taxa vai variar de 0,5% a, no máximo, 0,8%. Queremos incentivar a maior utilização do cartão de débito e caminhar para que o cartão de débito seja um instrumento de pagamento e o cartão de crédito seja mais, um cartão, mais uma operação para crédito. Com a medida, o Banco Central espera que o custo do lojista seja menor, o que pode fazer que o preço final ao consumidor também tenha uma queda. Para nós lojistas, vai ser bom e para o cliente também, porque a gente pode aumentar o desconto, né? Se eu, passo, se eu dava 5%, eu posso dar 8% a 10%. Vai ser positivo sim para nós lojistas e para os clientes também, que ele vai ter um poder maior de briga na hora de, de, de negociar mesmo, ele vai ter um poder. Na mão. E como é no bolso que o consumidor sente mais, esta professora não tem dúvida. A medida vai incentivar o maior uso do cartão de débito nas compras. Vai aliar a segurança de usar um cartão e a economia de você estar comprando um produto, às vezes até com desconto maior. Então, vale a pena sim. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.